Gente, olha isso. Olha isso, que bicho enorme. Caralho, eu já passei. Passei pra caralho do posto 8, sentido recreio. Olha isso. Tá até olhando pra ver se não tem outro. Ai, meu Deus. Olha isso, gente. Que coisa gigante. Tô apavorado. Será que ele é rápido, gente? Eu tô com medo. Ele parou. Cruzes. Já pensou sair outra aqui? Eu tô morta. Senhor.